7, não é? Ou seja, mais um momento para nós compartilharmos de experiências com o Espírito Santo sobre estratégias para empreender pós-pandemia, eu digo também assim, pós-guerra, pós-momento de aflição. Deixa eu ver se eu ajeito aqui que está dando um conflitozinho de imagem. Vamos fazer aqui assim. E hoje, mais do que nunca, pessoal, nós tivemos que criar aqui uma nova estratégia para fazermos a nossa live 77. Por quê? Porque se vocês viram aí nos meus stories, ontem caiu uma grande tempestade aqui em São José dos Campos, na cidade que nós moramos, e derrubou árvores, derrubou postes, não é? E felizmente ou infelizmente, caiu uma árvore em cima do nosso sistema de energia do prédio em que nós temos nosso escritório, né? E aí hoje eu estou aqui fazendo um improviso, né? No call work, no coffee work. Vocês vão descobrir daqui a pouco que lugar é esse, porque eu vou convidar a proprietária para aparecer aqui nesse call work, não é? E quando estamos diante desses momentos de readaptação, como aconteceu agora, que eu lembro de um texto muito interessante que eu vou compartilhar com vocês hoje, ok? Então, sem muitas delongas, porque hoje realmente nós estamos já partindo para a reta final desses 40 dias de 7-7, não é? Eu quero compartilhar com vocês hoje o pilar número 5, código número 5 de discernimento da Bíblia em relação a riquezas. Riquezas ocultas, ok? Então, como eu já disse para vocês, esses são os meus códigos que eu aprendi na Bíblia. Não é nada doutrinário, não é nada que você possa ter como teológico, uma referência teológica, mas elas são experiências minhas, que eu considero como códigos. Códigos para mim, para empreender ou fazer qualquer tipo de ação. Então, durante este ano, de começo do ano para cá, eu comecei a compartilhar com vocês esses códigos. Já falei sobre 4 e hoje vou falar o 5º para vocês, que está justamente em Provérbios 2, que é justamente, olha lá o que está escrito: Filho meu, se aceitares as minhas palavras e esconderes contigo os meus mandamentos, não é? Para fazeres atentamente a sabedoria no teu ouvido, ou seja, fazeres atentamente a sabedoria ao teu ouvido, e para inclinar o coração ao entendimento. E se tu me clamar por inteligência, gente, olha lá. Se tu me clamares por inteligência, por entendimento, e alçares a tua voz, e se buscares a sabedoria como a prata, ok? E como tesouros escondidos, então entenderás o verdadeiro temor de Deus, temor ao Senhor, e acharás então a sabedoria de Deus, porque o Senhor dá sabedoria e dá sua entendimento e a inteligência para ele. Ele reserva a verdadeira sabedoria para os retos e escudo para os que caminham na sua sinceridade. Além disso, guarde as veredas da justiça e conserve o caminho dos seus santos. Então você receberá a justiça, juízo e equidade. Porquanto, então, a sabedoria entrará no seu coração e o conhecimento será agradável. O juízo te guardará e assim tu serás compartilhado de sabedoria. Maravilha! Então, hoje eu quero compartilhar com vocês, não é um código assim que eu tenho como particular meu, não é? Um código onde eu utilizo para realmente compartilhar sabedoria, não é?
Eu já falei para vocês os outros quatro códigos. Ou seja, olha lá, pessoal, como começa esse texto. Se por acaso tu buscares a Deus, clamar a Deus, ele te mostrará entendimento e inteligência e oculta tesouros escondidos que tu procuras. Ou seja, veja bem, ou seja, aqui Deus está mostrando claramente que existem tesouros ocultos, tesouros escondidos, e que esses tesouros eles são baseados justamente no entendimento que está na mão de Deus, na sabedoria e inteligência. Pessoal, é falar sobre sabedoria, falar sobre inteligência como uma qualidade, uma característica do homem, é muito simples. Mas quando você transfere esse entendimento de que sabedoria é um poder, e esse, vamos pensar que é um líquido, tá? É 2 litros de sabedoria. E cada pessoa recebe uma porção, cada pessoa recebe 100 ml. Cada pessoa recebe 10 ml, 50 ml, cada um numa porção diferente, como está dizendo aqui na Bíblia. Então, o que acontece? Se você, quando você descobre que Deus tem sob suas mãos todos esses 300 mil litros, um oceano de sabedoria, ele vai liberar discernimento e sabedoria para aquele a qual o busca, o teme e realmente entende que isso tem um poder sobrenatural, um poder incrível, um poder assim gigantesco, tá bom? Então hoje, para nós começarmos aqui com essa reorganização, não é? Ou seja, nós tivemos que ter sabedoria para se reorganizar para hoje, depois da nossa tempestade de ontem, e já serve para a gente como discernimento de que depois de toda tempestade você precisa imediatamente de sabedoria. Tempestades físicas, tempestade financeira, tempestade da vida, tempestade das situações da vida, não é? E quando você está embasado nessa nova sabedoria, rápido você encontra novos discernimentos. E hoje eu tenho aqui um camarada que eu convidei, e como eu falei para vocês, esse 77, ele é um momento especial para quem quer. Não é uma campanha, não é uma websérie, não é um lugar aonde vamos estar esperando multidões, vamos esperar pessoas que querem estar dentro, buscando essa sabedoria, não é? E hoje eu convidei aqui uma pessoa muito especial que para compartilhar um pouco também das suas experiências. Nós vamos fazer um ping-pong, na verdade, não é? Eu vou fazer uma pergunta para ele, vai fazer uma pergunta para mim, vai ser muito interessante, que é o meu querido amigo Eduardo Shore, que já está online aí. Eduardo, manda aí para mim a solicitação aqui, que eu não estou conseguindo te enviar. E nós vamos compartilhar aqui juntos. Muito bem-vindos, good morning para Newton Fernandes 12. É isso aí, Newton Fernandes acordando cedo, mais cedo do que 7 horas, não é? Isso é um milagre, já são sabedorias acontecendo. Dona Maria também acordando cedo, já preparando nossos salgadinhos. Rafa Pipocas, maravilha. Doutora Dilene, doutora Juliane, doutora Ilza, doutora Rafa, todo mundo online, hein? Lógico e evidente que a gente sabe que o pessoal vai chegando mais tarde, não é? Mas como eu já. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Isso, maravilha. Como eu sempre digo para vocês, está aqui quem deveria estar. O importante é esse. Nós fugirmos dessa pressão. Opa! Eduardo Shore na área. Fala, Shore. Bom dia, Olá, olá, meu amigo. bom dia. Como é E que tá, aí, Mr. J, rapaz? tudo certo? Maravilha, tá ouvindo bem? Tô ouvindo bem, tudo certo. Eu acho que o seu áudio está um pouco baixo. Deixa eu ver se eu consigo melhorar aqui. Tá baixo? Aí, melhorou, melhorou agora. Na verdade, eu baixei. E aí, Shore, como é que estão as novidades? Como é que está o Rio de Janeiro? Não, o Rio de Janeiro tá naquela, né, cara? Como que eu posso dizer? Tentando se adaptar a essa nova realidade que está acontecendo no mundo inteiro. Maravilha. E aí, falando já justamente dessa nova realidade, Shore, e dessa. Já começamos falando aqui sobre uma tempestade que caiu ontem aqui, não é? Me Bela, fala eu também. tô vendo os stories aí da galera que eu sigo daí, foi realmente foi tremendo essa tempestade, Oi, né? cara, foi uma coisa bem, bem interessante. Eu vou dizer interessante para não ser assim, engraçado, né? Mas, baseado nisso, me diz aí também como você, né, vocês, você, a Isabela.
Como vocês têm passado esse tempo aí de pandemia, enfim, tudo isso aí? Geralmente eu não trato sobre esse momento de pandemia. Eu não gosto de trazer notícias ruins para cá, pessoal, mas é um ponto de partida para nós entendermos realmente o que que nós podemos fazer a partir daqui para frente, não é? Ah, e tem tudo a ver com a tempestade de ontem, né? E do sol que já está fazendo hoje. É, eu prefiro ver a pandemia dessa seguinte forma. Ah, no ano passado, quando começou, em março mais ou menos, a pandemia, e a gente pensou, ah, tá tudo bem, daqui uns meses vai estar tudo certo. É, Exato. a Isabela tem o trabalho dela, eu tenho o meu, então vai estar tudo certo. Aí os meses foram passando, passando, e a gente tava vendo que não ia ser exatamente como a galera tava pensando, como o mundo tava pensando. E hoje faz praticamente um ano que a gente tá nesse movimento. E a gente, no começo desse ano, foi em janeiro, a gente começou a refletir de uma forma que realmente as coisas vão ter que ser diferentes. Não, o normal não existe mais. Então a gente vai ter que Exato. se adaptar e criar uma nova realidade para a gente viver, um novo jeito de viver. E é o que a gente está buscando aqui. Aproveitamos esse tempo para se aprofundar mais em estudo, sendo ele prático, para o trabalho ou até espiritual mesmo, para a Certeza. gente aproveitar esse tempo de alguma forma que seja positiva e bolar soluções, estratégias para esse novo começo que a gente está vivendo, entendeu? Exato, exatamente. É isso mesmo, Choro. Agora, pessoal, Queria, hoje é um ping-pong, antes, no eu final queria, das queria contas. só agradecer uma coisa, porque as lives 7 em 7 têm ajudado muita gente nessa questão do estudo, porque você sabe que você sempre foi um mentor para a gente, e ter você na companhia toda de manhã, indiretamente, assim, através de live, está sendo muito bom. Então, queria já aqui deixar um agradecimento aqui por esse Graças projeto a incrível que você Deus. está fazendo. Maravilha, Chora. Nossa intenção realmente é essa, não é? Eu sei que algumas pessoas acompanham 7 e 7, outras acompanham 8 e 7, 10 e 7, 9 e 1. Tem pessoas que me passam mensagem até à noite, dizendo assim: Jorge, estou assistindo tua live agora. Eu falei: Poxa, gente, vai dormir e assiste amanhã ao vivo, não é? Mas a nossa intenção realmente é contribuir de alguma forma, né? Através do quê? Através da. Principalmente, pessoal, da palavra de Deus, nossos princípios espirituais, a gente não tem como fugir, pessoal. Eu sei que tem hoje uma geraçãozinha, né? Digo assim, geraçãozinha, porque logo vai passar de empreendedores hedonistas, tá? O que que seriam empreendedores hedonistas? Seriam aqueles empreendedores que eles acham que têm todo o controle sobre a sua própria força, sobre a sua própria capacidade, sobre a sua própria qualificação. E até aí tudo bem. Eu acho que realmente você tem que ser uma pessoa que tem uma ótima qualificação, tem que realmente estudar, tem que se capacitar cada vez mais. Mas a verdade é que se a gente for analisar, quem tem o poder sobre. Nós podemos até fazer boas jogadas de xadrez no dia a dia, nos nossos negócios, nossas empresas. Mas quem tem o poder sobre o tabuleiro de xadrez, meu irmão, é Jeová, meu irmão, está na mão de Deus. A qualquer É, momento, Deus pode exatamente. mandar ali, manda uma tempestade, um estalo. Tudo mudou, nossa programação mudou. Interessante que vocês não sabem, mas o nosso escritório, ele fica no 18º andar, no último andar, né, do prédio. E eu até costumo dizer que é a nossa cobertura, né? Porque realmente a cobertura, quando faz muito calor, até fica meio mais quente. E hoje eu cheguei no prédio cedo, o rapaz falou bem assim: olha, meu amigo, hoje só se o senhor subir de escada 18 andares. Eu falei: o quê? Não tem como, né? Aí, e outro, ia chegar lá indo sem internet, tudo mais, não valia a pena. Então a gente teve que criar uma nova estratégia. O que eu quero mostrar para vocês já nesse início, e preparar o Shore para esse ping-pong, eu vou fazer uma pergunta para ele, depois ele faz uma para mim, para a gente ficar ir embora aqui nesse bate-papo. É o seguinte, pessoal, a verdade é que hoje, eu até coloquei alguns posts aí no Stories de árvores caídas, né? E existe uma referência muito simples para tudo isso. Nós passamos ali num parque muito legal, e tinha um eucaliptus, né? O eucaliptus são árvores assim altíssimas, tronco não é muito grosso, o eucalipto é uma árvore bem interessante, bonita, eu gosto de árvores, né?
E aí eu estava com meu filho, ele falou assim: olha que interessante que os eucaliptos, que são mais altos, não caíram. Mas essas árvores pequenas aqui caíram. Não é? E na hora me veio o discernimento. O tamanho da árvore não importa. O que importa é o tamanho da raiz que está, que nós nem vemos que está plantada. O tamanho do que, aquilo que parece externo, show, não é? Ou seja, as folhas, os frutos, no nosso caso, como pessoas, como profissionais, como empreendedores, nossos negócios, nossas empresas, nosso dia a dia, né? Aquilo que, dentro dessa geração que aparece tanto nas mídias sociais, enfim, tudo isso na verdade não importa, gente. Porque a qualquer momento, uma tempestade ou um vento da vida, como essa pandemia, pode tirar você que não tem raízes profundas, bem arraigadas, né? Você que não tem raízes profundas a qualquer momento. Então, aqui é um jogo diferente no 77. É o jogo de nós entendermos realmente para aonde nós queremos firmar as nossas raízes. E aí, minha primeira pergunta para o Shore é justamente sobre isso, né? Eu estou vendo aí que o Shore de alguns anos para cá, eu chamo Shore, tá, gente? Porque é um nome técnico, um nome carinhoso, não é? O nome de quem já viajou junto, já aprontou muito por aí, não é? Então, assim, o Eduardo, de alguns anos para cá, eu tenho percebido duas coisas na carreira dele, tá? Ele vai já falar o que que ele faz também. Eu tenho percebido que quanto mais ele tem buscado entender mais das coisas de Deus, não é buscado ter uma religião, não é buscado ter uma igreja, mas quanto mais ele tem essa sede de buscar entender os princípios de Deus, entender o mundo espiritual, mais eu tenho visto, sabe o quê? A árvore externa florescer. Mas eu tenho visto ele crescer, mas eu tenho visto os negócios dele crescerem, tenho visto aí os frutos dele crescerem. E para mim é uma satisfação muito grande ter esse bate-papo com ele. É, não por ele ser uma pessoa talvez muito famosa, popular, mas pelo contrário. É justamente pelo fato de ver esse crescimento exponencial na vida dele, na vida espiritual e com consequência na vida, nos frutos externos. E aí eu queria começar nesse ping-pong, Shore, te perguntando justamente o seguinte: como é que. Quando começou essa tua jornada, essa tua busca? Quando você percebeu que realmente gostaria de buscar a Deus, entender mais dos princípios de Deus de uma forma, mais pessoal? É exatamente o que você disse sobre a árvore. Principalmente nesse tempo que a gente está passando, eu senti que é exatamente sobre a raiz ser forte ou sobre o seu tronco ser forte. Durante muito tempo eu fui o tronco forte. Durante muito tempo eu achava que, não, eu vou fazer e pronto. E não tem essa, eu tenho a disposição, eu tenho a saúde, eu tenho tudo. Mas depois eu percebi que quem me dá a disposição, quem me dá a saúde, tudo, é a raiz da árvore, ela que segura a árvore. Exatamente quando eu percebi isso, eu comecei a buscar entender mais sobre o mundo espiritual e essa parte. E eu me lembro muito bem, cara, a primeira vez que eu parei para pensar e, tipo, nossa, isso está acontecendo. Que você também estava presente, que foi no nosso primeiro BPRO, nosso primeiro evento, que foi realmente um evento, cara, acho que 100% espiritual, ninguém estava esperando que ia ser aquele evento. Com certeza. E eu lembro que minutos antes de começar, eu lembro que a primeira pessoa que ia subir no palco era nosso amigo Eber Telles, Sim. e ele me chamou, e chamou umas duas pessoas que estavam no camarim, e chegou pra gente e falou: cara, vamos fazer uma oração antes de começar? Falei: vamos. Aí ele começou a orar, e naquele momento, ele estava no Rio de Janeiro, aqui com a gente, nesse evento, e naquele momento a esposa dele ia passar por uma cirurgia super complicada lá na Bahia. Ele estava Lembro orando sobre isso. disso. Você lembra? E a gente estava orando sobre isso, e ele estava falando, e só vinha na minha cabeça o seguinte: cara, para uma pessoa deixar a própria esposa na Bahia, vir para o Rio de Janeiro numa missão de transformar vidas em um evento, e mesmo assim, a partir do momento que ele está naquele evento, está passando aquele conteúdo, pensamento,
as intenções estão todas nelas lá. Eu falei, cara, tem alguma coisa diferente nisso. Eu nunca tinha visto aquilo na minha vida, presenciado algo tão. Acho que forte deve ser a palavra, mas uma conexão tão forte entre uma pessoa, um propósito, uma missão que ele estava fazendo ali e a sua esposa. Acho que a ação de deixar ela em outro estado, fazendo uma cirurgia. Quando a gente pensa nisso, a gente pensa, não, eu tenho que estar lá com ela, eu tenho que estar junto. Se acontecer alguma Lógico. coisa, e em nenhum momento ele pensou nisso, se acontecer alguma coisa, não vai acontecer alguma coisa. Ele sabia exatamente o que ele estava fazendo, ele estava aqui no Rio de Janeiro com a gente, cumprindo a missão, e ao mesmo tempo isso estava acontecendo. E a partir desse dia, a partir desse evento, eu comecei a reparar, acho que meus olhos se abriram, coisas começaram a brilhar na minha frente. Por exemplo, toda vez que a gente conversava, eu começava a prestar atenção nisso. Toda vez que alguém falava, automaticamente meus olhos viravam para isso, começava a prestar atenção. Porque que é o que você diz, eu nunca tive uma religião, nunca tive uma igreja para seguir, uma doutrina para seguir, mas sempre tinha algo especial que puxava meus olhos, entendeu? E foi a partir desse momento, desse evento, que eu comecei a prestar atenção, realmente abrir os olhos e, tá, Legal. você tem a minha atenção, me passa essa visão, me explica como que funciona. Como que eu posso chegar mais perto disso? E é a partir desse momento que eu fui buscando cada vez mais. Maravilha, show de bola. Teve algum momento especial, alguma experiência que tu queira contar pra gente em relação a isso? Até porque eu sei que tem pessoas aqui também que estão iniciando nessa jornada, iniciando nessa busca. Cara, tem alguns momentos. Esse momento da Bepro foi sensacional. A nossa viagem para Porto Seguro foi sensacional. Acho que foi uma das coisas Ah, mais. sim, eu lembro. Como eu te disse, eu sempre. Acho que a minha dificuldade, acho que a maior dificuldade das pessoas que estão de fora vendo isso é em quem escutar, né? Eu acho que essa é a parte mais. É difícil, porque às vezes você olha para uma pessoa e ela não passa confiança exatamente o que ela está falando, ou Você você falou vê tudo e agora. você olha para as pessoas que às vezes ela te decepciona, mas às vezes ela está falando até uma palavra verdadeira, mas com ações delas externas te decepciona, você acaba te afastando daquilo. Então, se tem uma dica que eu posso dar para as pessoas que querem buscar, primeiro é escolher quem você quer escutar, procurar sobre essas pessoas que são as pessoas que vão te filtrar as informações, podemos dizer assim. Exatamente. Vão trazer as informações para você do jeito que. E isso também é uma coisa muito importante. Eu sou muito visual, então leitura para mim, nossa, tem que. É muita força para conseguir ler alguma coisa muito profunda, uma coisa muito grande. É muito esforço para isso. Então, o que eu procurei saber? Procurei ouvir, buscar conteúdo que chegava em mim de forma mais fácil. Lógico. Entendeu? Então, uma palestra, um testemunho, uma conversa, isso sempre entrava na minha cabeça mais fácil do que eu pegar um Uma livro, por música. exemplo, e ler e entender tudo, entendeu? Então, acho que é uma coisa que também a galera que está buscando seria interessante é. Não, não pensar, tipo assim, nossa, eu preciso conhecer a palavra, eu tenho que ler a Bíblia. É importante ler a Bíblia, mas existem outras formas de consumir a Bíblia. Entendeu? De Exato. consumir a palavra. Eu já até me perdi na sua pergunta, que você já tinha Não, falado foi ótimo, pode. sobre outros momentos, é isso. Exato. A nossa. A Vai com calma que a nossa... gente ainda tem tempo. Ah, tranquilo, tô com todo o tempo do mundo aqui também. A nossa conversa em Porto Seguro. Sobre a sua história, isso me comoveu muito, isso Sério? me deixou, nossa, acho que aquela noite acho que nem dormi, eu fiquei pensando o tempo inteiro. Espera aí, então, explica pro pessoal aí o que está acontecendo, que eles não estão entendendo. Tá falando nossa viagem para Porto Seguro, que aconteceu foi o seguinte, pessoal, que eu, a minha esposa, o Shore e a atual esposa, não é? Ou seja, porque naquela época ainda era namorada, tá Era fazendo uma namorada viagem, ainda. fomos para Porto Seguro, isso aí há uns 3 anos atrás, eu acho. E olha que coisa engraçada, gente, sempre eu lembro disso, ok?
ok? Dê crédito a quem merece crédito. Engraçado, Short, que daquela viagem, uma coisa simples, gente, mas para ver se como é que são as coisas. Foi naquela viagem que surgiu a minha logomarca. Foi Não é? E que foi o Short exatamente. que produziu. Porque vocês não sabem, ele está aí passando, mas ele é um cara, um grande designer, um cara fantástico. Então, assim, e nós fizemos uma viagem, nós conhecemos, lá tivemos um momento mais próximo, como amigos e tudo. E aí, numa noite, a gente estava voltando do evento, né? Voltando porque aquele passeio todo, acabamos ficando sentados ali próximo de uma piscina, né? Isso já era umas 10, 11 da noite. E começamos a conversar, sem nenhuma intenção. E aí, Short, o que aconteceu? Continua aí. O que aconteceu é que eu ouvi a história mais louca que eu já ouvi na minha vida, assim. A história que de cair o queixo, tipo, cara, como assim que isso aconteceu? Vamos chamar a Marvel, a Hollywood, para fazer um filme aí, porque esse roteiro é cabuloso mesmo. E foi uma madrugada muito especial, porque você ouvir testemunho, ouvir história de pessoas na TV, na internet é uma coisa, mas uma pessoa te contar aí no âmbito pessoal, ali, numa intimidade de amigo mesmo, é outra totalmente diferente. Então, esse foi também um dia que me marcou muito, que eu comecei a entender sobre. Na verdade, a maior lição que eu tirei ali foi sobre o passado. Eu tinha muito essa coisa, tipo assim, nossa, eu errei, errei, tipo, eu ficava remoendo aquele erro, eu decepcionei pessoas. Eu fiz coisas erradas. E ali foi que eu entendi que não importa mais aquilo. Aquilo ali já passou. E ali que eu entendi que tudo que está lá atrás não tem como mudar e a gente deve se perdoar e buscar o perdão por aquilo e continuar em frente. Dali, aquele dia foi que eu entendi isso. Eu acho que foi a parte mais interessante e mais forte que está me trazendo aqui até hoje, porque todos temos um passado, né? Todo mundo tem um passado. E às vezes a pessoa fica presa naquilo e não sabe como lidar com aquilo e acha que tem que consertar aquilo, e na verdade não, aquilo já passou, você não tem como consertar. E aí disso também que ele espera, né? Que Jesus Cristo espera, porque ali já te perdoou Com certeza. e já te deu uma nova chance aí para você continuar. Vivendo a sua vida. Com certeza. Então, que legal, cara, ouvir isso. Quer dizer que aquela noite foi, para mim também foi muito memorável, porque a gente acabou conversando, ficamos ali, viramos a madrugada, né? E oramos, e acabou também Deus trazendo algumas memórias, né? Algumas lembranças. Que, por exemplo, eu pouco falo isso, mas eu já tive uma mentoria muito pessoal com o Mike Murdock, não é? Que muita gente considera o Mike Murdock como um cara da prosperidade, mas na verdade, quem conhece ele pessoalmente, ali está um homem temente a Deus, ali está um homem. É com sabedoria, que busca realmente essa sabedoria aqui no Provérbios 2. Se você for buscar, inclusive, o material dele, eu sei que tem muita coisa em inglês, pouco em português. Mas tudo está baseado em sabedoria. Quando você busca sabedoria, então, ele foi acrescido de muita riqueza. O cara é um bilionário aí. Uma história muito interessante, Mike Murdock. E o Mike Murdock, ele me trouxe essa visão totalmente diferente. Vou colocar assim, agnóstica sobre negócios proféticos, não é? Ou seja, quando você utiliza o poder da palavra de Deus, ou o poder das promessas de Deus nos seus negócios. Porque é interessante, Shore, porque assim, muita gente confunde essa história assim, ah, mas dinheiro não tem nada a ver com Deus. Negócios não tem nada a ver com Deus, empresa não tem nada a ver com Deus, profissional não tem nada a ver com Deus. Gente, realmente não tem nada a ver. Tem nada a ver, porque Deus é Deus, ele não precisa disso. Mas Deus se importa com as pessoas que estão sobre essas causas. Deus se importa com você se você tem um negócio.
Deus se importa com você se você tem uma, se você tem, se você é um profissional liberal, por exemplo, se você é um profissional e que está querendo entrar no mercado de trabalho e marca para vir fazer reunião e não vem, marca para ir fazer uma entrevista e não vai. A verdade é que a questão não é dinheiro nem negócio nem profissão, é uma guerra espiritual que está impedindo você de avançar, de progresso, de você ir à frente. Então, Deus se importa com a sua vitória. Se na sua trajetória, para você ter vitória, você precisa de dinheiro, lógico e evidente que Deus vai trazer provisão. Então vamos quebrar essas crenças limitantes, não é? De que, ok, eu sou cristão, eu sou crente, eu não posso ter uma empresa, eu não posso ser empresário, eu não posso ser. Porque todas essas esses pensamentos limitadores, na verdade, foram embutidos na nossa cultura pelos romanos, desde a época dos romanos, tá? Então, rapidinho que não é na história, desde a época dos romanos, quando eles tomaram os jesuítas, trouxeram para se tornar a religião principal dos romanos, mas justamente para eles dominarem sobre, eles pegaram a Bíblia e passaram com elas, seguraram a Bíblia, lacraram a Bíblia por 300 anos. O fato é, Jorge, então você acha que eles mudaram a Bíblia? Não acho nada. Não tenho fatos para afirmar isso, mas eu tenho certeza absoluta no que eu vou dizer. Que com certeza eles publicaram, eles divulgaram, eles doutrinaram mais partes da Bíblia que louvam a miséria. Ok? Partes da Bíblia que está que tipo assim, olha, que te doutrina involuntariamente que você tem que ser um pobre miserável. Mas por quê? Porque era uma manobra política, uma manobra que utilizando a religião para manipular o povo. Porque, por exemplo, gente, por que então um texto desse como Provérbios 2 não é mais falado, não é mais divulgado? Não é? Então, e foi esse tipo de conversa que nós tivemos naquela noite lá, eu e o Chor. Enfim, Chor, mas para mim não ficar falando aqui, vamos nesse pingue-pongue. Eu já te mandei duas bolas, manda alguma aí para o bistete aí. Eu acho que uma questão interessante de você falar primeiro uma que eu já estava pensando, você acabou de responder, mas é a pessoa que ela tem essa crença limitante de que o dinheiro é uma coisa ruim, que o dinheiro é uma coisa que não foi feita para quem acredita, mas não é feita para quem é crente, não é feita para quem tem uma missão na terra que não é 100% ligada ao dinheiro, mas que às vezes precisa do dinheiro, precisa do dinheiro para fazer aquela missão. Como que a gente pode achar, saber a linha tênue, esse meio termo aí, para não cair para nenhum dos lados? Por exemplo, uma pessoa que tem uma missão, hoje tem um projeto e precisa do dinheiro para realizar aquele projeto, mas tem medo daquele dinheiro de alguma forma. Eu conheço pessoas desse tipo. Tem pessoas que têm Muitas. projetos sociais muito legais, mas acabam não arrecadando recursos, que o dinheiro é um recurso, para fazer aquilo acontecer por meio do que aquele dinheiro pode trazer para ela. Lógico. Entendeu? Ótima pergunta. Pergunta que eu vou colocar aqui, pergunta como máxima. Inclusive, pessoal, as melhores lives aqui do 77, as melhores, eu estou já transportando para. Porque senão o Instagram apaga, tá, gente? Então, o que acontece? Nós estamos salvando, vamos lançar todas elas dentro do nosso portal, ok? E o pessoal que estiver acompanhando o 77 vai ter acesso a esse portal com vários outros conteúdos lá também, gratuitamente, ok? Veja bem. Ótima pergunta. E essa live já vai ficar, tá, Chora? Já vai ser registrada. Já estou aqui já oficializando os direitos autorais dele. Então é assim, pessoal, ótima pergunta. Primeiro, a verdade é o seguinte: o Chora perguntou assim, se por acaso eles precisarem de dinheiro, esse projeto social. Gente, vamos começar do princípio. Vamos começar aqui uma reprogramação de mentalidade. Todo mundo precisa de dinheiro. Ponto. Isso é um ponto, gente. Isso aí não é só o cara. Não é só o cara que está lá na favela, né, ajudando uma obra social. Não é o cara, não é só o cara que está o flanelinha. Vamos apagar da nossa mentalidade essa ideia de que só precisa de dinheiro quem é o pobre. Não todos precisam de dinheiro como se fosse gasolina,
como se fosse combustível. Você é um ótimo veículo, você é um BMW, você é um Mercedes, você não tiver combustível, não vai conseguir avançar. Não é? Então, bote logo na cabeça isso. Ponto. Segundo ponto, olha lá, vou dar uma frase aqui que não é nem minha, mas é muito interessante, que diz o seguinte: dinheiro no bolso é bênção de Deus, é grande bênção. Você ter dinheiro no bolso para uma emergência, para uma viagem, para um cruzeiro, vamos pensar só em coisas de necessidade, não, vamos pensar também em desejo. Você tem direito a ter desejos nessa terra, ok? Então vamos supor, você sonha em fazer uma viagem internacional, você ter dinheiro no bolso é bênção. Eu e o Shore fizemos essa viagem. E para mim, viagem, eu sou até suspeito de falar, não é? Mas para mim, viagem não é gasto, é investimento para toda a vida. Não é? Nós investimos nessa viagem em Porto Seguro, eu e o Shore, e até hoje temos essa memória, né? Temos essa lembrança, temos essa experiência. Olha, eu nem sabia que essa experiência ia mudar a vida dele. Então, E veja foi uma bem, viagem não planejada, hein? Bem importante dizer isso. em cima da hora, em cima Tudo da hora. aconteceu para a gente estar lá naquele momento. Exatamente. Muito interessante. Então veja bem, ou seja, você ter dinheiro no bolso é bênção. Agora, quando o dinheiro sobe para o coração, se torna maldição. É isso. O quanto dinheiro está sob o seu controle, no seu bolso, ele é bênção. Mas quando o dinheiro sobe para o seu coração, ele se torna maldição. Lembre-se disso. Ou seja, a palavra de Deus diz que é o amor ao dinheiro que literalmente é a raiz de todos os males na Terra. Então, eu quero deixar esse sinal vermelho para você perceber. O dinheiro que você tem hoje, ele é idolatrado por você, ele é querido por você. Ou seja, se retirasse esse dinheiro de você, tá? Ou esse patrimônio que você tem, ou esse emprego, porque tudo isso. O emprego não é dinheiro, mas é fonte de dinheiro. Ou seja, o que Deus quis dizer assim, ó, não servia dois senhores lá em Mateus. O Jesus disse assim, não, você não pode servir a dois senhores. Ou você serve a Deus ou a Mamom. Ele estava se relacionando ao seguinte, ao Deus Mamom que realmente estava personificado naquele momento, porque Jesus estava pregando um Deus invisível, não é? Um Deus que é o quê? É difícil, naquele tempo era mais difícil ainda crer em um Deus invisível, porque todos os deuses eram palpáveis, eram vistos, eram estatuazinhas, eram postes de ídolos, eram colunas, eram deusas, eram serpentes, eram bichos, animais, estrelas, constelações. Todos eles não existem até hoje em outra personificação, mas eu não vou falar sobre isso hoje. Mas naquele momento, olha lá. Jesus disse assim aos seus discípulos, às pessoas que estavam ao seu redor: ou vocês servem ao Deus, ou vocês servem a Deus, ou vocês servem a Mamom, porque vocês hão de aborrecer um e agradar o outro. O que que Jesus estava querendo dizer? Ou vocês servem realmente ao Deus que eu estou pregando, que é o do céu, que é o Deus invisível, ou então vocês vão adorar essa estatueta aí que é o Mamom. Porque as pessoas iam adorar aquela estatueta lá. Naquele tempo, porque elas iam pedir, na verdade, sabe o quê, senhor? Em recompensa, dinheiro, tá? Elas iam pedir o quê? Recursos financeiros e tudo mais. Nos dias de hoje, de forma mais simples e fácil, eu gosto de falar de forma simples e fácil, é o seguinte: o que que você, aonde está o centro da sua adoração? A verdade é essa. Ou seja, o que que você tem adorado? A sua adoração tem sido o seu emprego, o seu negócio, a sua empresa, as suas empresas? Os seus bens, o seu patrimônio? E a pergunta final para finalizar isso, para dar um cut-off mesmo nessa história, é: e se fosse retirado tudo isso de você, tudo, e sobrasse para vocês, eu até brinco às vezes com meus filhos, choro, falar bem assim: se me tirasse tudo isso e me jogasse no deserto, a única coisa que eu queria ficar era com meu MacBook Pro, porque eu começava tudo. Eu começava tudo de novo. Não é que eu estou querendo adorar o Mac, não, gente. Pelo contrário, até se me jogasse. Eu faço, às vezes, essas reflexões. Né? Eu falei bem assim, gente, se eu tivesse começado tudo do zero, o que eu faria? Eu já tenho mais ou menos um plano. Ou seja, não, você não. Quando você se apega, você adora, você está realmente querendo possuir mais algo. Que não tem a mesma força, mesmo
mesma adoração, o mesmo louvor a Deus, ou seja, a mesma atenção, então você já está realmente no lado negro da força, vamos colocar assim. Você está sendo escravo do dinheiro. E isso, Chor, essa confusão, você usou muito bem, uma linha muito tênue, né? Uma linha muito fina. Para você passar de um lado para o outro, basta só uma atitude, basta um momento, basta uma necessidade, basta uma pandemia. Não é? Nessa pandemia mesmo, eu vi muita gente se desesperar, ficar desesperado. Enquanto que é nesse momento que mais as pessoas precisam realmente buscar a Deus. Prova. É entender quem Deus é nas suas vidas. Porque enquanto muitas pessoas estão falindo, estão se acabando, não sei o quê, gente, tem muita gente crescendo na crise. Nós mesmos estamos crescendo assim de uma forma que até eu não entendo. Não é? Então, É impressionante mesmo. finalizando a pergunta dele, do Shore, como que alguém poderia ter esse discernimento? Lógico que só essa pergunta daria uma live, tá, gente? Mas o sinal principal é: se você está dando mais atenção, mais coração, mais pulso, mais amor às coisas materiais, físicas, então você perdeu o centro da sua confiança. E a sua confiança, gente, sinceramente, tem que ser Deus. Eu conheço, olha, eu vejo às vezes, short, empreendedores novéis, né? Começando e tal. Os caras vão magar assim, pra matar ou morrer, né? E eu conheço, gente, pessoas assim gigantescas, sabe? Caras assim de 30, 40 anos de empresa, 10 empresas, negócio internacional, negócio no Brasil, pessoas com realmente um patrimônio gigantesco. E quando eu converso com essas pessoas, sempre, não é uma vez, é sempre, ontem mesmo aconteceu isso. Ontem eu estava com uma pessoa à noite, aconteceu isso. Sempre a nossa conversa volta para o princípio de o quê? Nada disso me vale se não for por Deus. Nada disso, entendeu? Porque tudo passa, cara, tudo vai passar mesmo, ok? Você tem pressa e tudo, mas vai passar. Então, hoje, se você quer partir para uma jornada de conquista, de prosperidade, de avanço, de progresso, eu estou junto com você, porque eu estou nessa luta também, vamos para cima. E eu até acredito que não são todas as pessoas que são chamadas para isso, não, viu, Jorge? Todas as pessoas têm a herança para prosperar, mas nem todas têm a coragem. Ok? Já dá até uma frase, dá até um Dá doce, né? assim. Todas as pessoas são chamadas para prosperar, mas nem todas têm coragem. Ok? E veja bem uma coisa: nessa jornada de progresso, de prosperidade, lógico que é evidente que você vai ter que ter altos e baixos. É nesses altos e baixos, é nessas tempestades que a gente vai ver aonde estão as suas raízes. Tá? Exatamente. Respondeu, Flor? Perfeito, perfeito. Melhor do que isso, é impossível. Eu acho que a pessoa esquece que a gente está criado aqui para ter abundância nessa terra. Então a gente fica naquela, tipo, será? Será que eu devo ganhar? A pergunta é essa, as pessoas não se perguntam dessa forma. Elas acham, elas têm convicção que tem que ganhar muito dinheiro e tudo, mas na verdade, na cabeça dela, será que eu devo ganhar esse tanto de Pois dinheiro? é, exato. Com dois Essa é extremos, né? Exatamente. É exatamente isso que acontece. E nessa pandemia, a gente tem visto muito isso. A pessoa, tipo, cara, se a pessoa tá tudo bem com ela, ela, tipo assim, não, tô no auge, porque a mercado tá horrível, a pandemia tá acabando com o mercado, não tá vendendo. Então, se eu tô pagando minhas contas, tá tudo bem. Cara, realmente, não tá tudo bem. Você É merece verdade. muito mais do que aquilo, você pode ganhar muito mais do que aquilo. E não é feio você falar isso. Não é feio você Exato, pensar, não mas é. o meu vizinho ganha menos. Não tem, cara. Então E isso traz não, ele para não. caminhar contigo. Ensina Exatamente, isso que ele. eu ia falar agora. Você tem que ganhar mais do que o seu esperado. Você tem que buscar mais. Para quê? Sim. Pra você dividir com seu irmão. Você trazer pessoas para Exato. perto. Passar sua mensagem. Ajudar outras pessoas a prosperarem também. Então, quando a gente fala de dinheiro, nessa questão espiritual, é muito isso. É trazer recurso para ajudar. Isso Exato. aí é uma coisa também que me segurou muito na pandemia, que foi essa questão social. Acho que se eu não tivesse encontrado uma missão, a gente fala muito sobre isso, né? Ah, missão e propósito, missão e propósito. Sim.
passa a vida inteira tentando achar, e na verdade ela vem. Ela não. Exato. Ela, se a pessoa passa tanto tempo procurando ela, que na verdade, no momento que você perceber, você já está fazendo a sua missão. É verdade, perfeito, maravilha. Por exemplo, já unindo essa situação, algumas pessoas dizem assim: ah, Jorge, você está fazendo esse 77, essa campanha de oração porque você está precisando de dinheiro, você está falindo. Não, gente, pelo contrário. É, quando que vai vir um pitch, né? Quando que vai vir um pitch? Quando que ele vai vender É, uma coisa pra exato, gente? também tem isso, né? Não, não é por isso, é pelo contrário. A gente está vindo é para agradecer pela abundância que Deus tem trazido. E nesse momento que você volta para agradecer, Jorge, é que você gera mais abundância. Sabe por quê? Porque eu estou aqui, na verdade, sinceramente, por exemplo, gente, hoje eu tinha todas as desculpas para mim não fazer essa live, tá? Até eu mesmo estava lutando com o Mr. J com Mr. K, sei lá o quê. Assim, dois caras dentro de mim, né, lutando. Então, veja bem. E eu cheguei a dizer bem assim: olha, pessoal, para mim mesmo, eu não vou fazer por mim, eu vou fazer pelas pessoas que estão lá todo dia. Pela Rafa, pela Dona Maria, pelo Ricardo aí, Silva, que acabou de chegar, pela Ruth, por todo mundo, pelo Eliel, que eu marquei ontem, e também por você, que eu sabia que você estaria aqui. Então, assim, o que acontece, na verdade, pessoal, às vezes você fica procurando, como o Jorge falou, a missão lá na África. Nós temos uma missão lá na África, mas eu não estou dizendo para você ter essa missão. Isso aqui já pode ser sua missão. 77 já pode ser sua missão. O Shore já A sua missão pode começar abundante. dentro da sua casa. Exatamente. A partir do é você querer começar realmente a gerar abundância. Perfeito. Maravilha. Mas então, partindo para o final, infelizmente, estou sentindo que vai ter que ter segunda parte, não é? Vai ter que ter segunda parte, sim. Nós não chegamos nem a falar ainda sobre a parte profissional do Shore, nem nada. Mas, partindo para o final, eu quero já fazer uma pergunta final aqui nesse ping-pong para o Eduardo. Tá. Qual seria, então, hoje, a tua resposta, tá, para essa geração, você como um jovem empreendedor, tá? Hoje você deve estar com quantos? Você não está nem com 30 ainda, né, Shore? Acabei de fazer 26. Olha aí. Quando eu conheci esse cara aqui era um meninote. Tinha uns 12 Eu por aí, tinha entendeu? uns 20, 22, eu acho. 22, por assim. Então, assim, e sempre ele teve essa visão mesmo empreendedor. Como essa geração, no meio de tanta confusão mental, tá, pode hoje encontrar realmente na tua perspectiva, como pode encontrar a sua jornada, a sua missão empreendedora? Os jovens empreendedores, como podem encontrar a sua missão empreendedora? Então, vamos lá. Acho que a primeira coisa que a gente tem que parar para pensar, e é uma dica que eu tenho que dar para todo mundo que está nessa jornada, ainda mais no digital, é um alerta aí. É ter cuidado, muito cuidado com o que você está vendo, com o que você está lendo, com o que está entrando nos seus ouvidos. A internet é um mar maravilhoso, mas também tem muita coisa ruim, tem muita coisa que está aí para te confundir. Com Essa é a certeza. grande realidade. Então, a primeira coisa que eu tenho, a primeira dica que eu tenho para dar para quem vive nesse meio, para quem está começando, é isso. Bota um filtro no que você está vendo. Eu lembro uma vez que a gente. Nossa, outra viagem que a gente fez. Quando a gente estava lá em Rondônia, que a gente foi no cinema, tinha um dia livre lá, a gente foi no cinema e. A gente foi assistir Deadpool, se eu não me engano, acho que era Deadpool 2 que estava passando. E a gente assistiu, e eu sabendo que você é pastor, que é tudo, eu falei, cara, Deadpool é um filme super pesado, super. Pô, tem várias Me coisas colocou nessa armadilha, né? que não é, tipo, eu falei, ué, como assim o Josh vai ver o filme Deadpool? E no final eu te perguntei. E aí você me falou, cara, eu vivi em Nova York. Em Nova York, você sai do metrô, tem um pôster gigante para todo mundo ver com tudo isso aí, com tudo que está Exato. acontecendo. Só que eu sei para onde que eu estou olhando. Você me disse exatamente isso. Então, acho que a primeira dica que eu tenho para sair é essa: bota um filtro na sua visão, olha para o que realmente importa.
muito cuidado. Você acha que é uma coisa inofensiva, mas às vezes aquilo está te consumindo de uma forma que você nem vai sentir mais. Daqui a um tempo você vai começar a colher os frutos daquilo que você está consumindo. Então, a primeira coisa, e isso é a parte mais perigosa de quem empreende no mundo digital e quem é jovem, principalmente. Uma outra coisa também que me ajuda muito é buscar, nem que seja, cara, meia hora, 10 minutos por dia, pelo menos buscar todo dia. Todo dia você tem que dar um passo. Nem que seja um passo curtinho de formiga, um passo grande de gigante, não importa, tem que ser dia após dia. Você não espere que vai mudar tudo da noite pro dia, porque não vai. E cada vez que você busca mais, eu tenho certeza que você vai ter mais certeza, vai chegar mais próximo da sua missão, mesmo sabendo qual é ela ou não, entendeu? Eu sempre pensei muito nisso, tipo assim, eu não sabia qual era a minha missão, mas eu sabia que eu tinha uma. Então eu vou passo a passo até o dia que vai ter tanta clareza na minha mente que eu vou saber exatamente o que que eu estou fazendo, o que que eu fui programado para fazer aqui na Terra. Eu queria até deixar uma dica, ô Joshua, Vontade. de leitura, que é uma leitura muito legal, que é uma leitura muito fácil para a galera também que não tem costume de ler. Que foi um presente, eu queria honrar essa pessoa, principalmente com um presente que eu ganhei do nosso amigo Osmar, Ah, tá, legal. na nossa visita lá, que eu tô até aqui, que todo dia eu leio, que é esse livro aqui, ó. 100 dias. 100 dias, para alcançar um rompimento sobrenatural em sua vida. Esse livro aqui é um livro de 100 dias, né? Todo dia você lê uma página diferente. E é uma dica bem legal para quem tá buscando, porque esse tem essa. Interessante, sabe o Esse, quê? Que eu tô ah, lendo esse livro agora também. Sério? É, Cara, eu isso. ganhei esse livro do Osmar naquela vez que a gente Muito esteve bom. lá e eu li esse livro totalmente errado. Eu li como fosse um livro comum. Eu fui Sim, lendo, muito tipo bom. assim, nossa, histórias legais, mas como assim? Depois eu voltei, eu peguei na minha estante esse livro e fiquei, cara, eu vou ler esse livro do jeito certo agora. Todo dia eu tô lendo uma página e todo dia parece que ele tá conversando comigo. Isso é totalmente é surreal, podemos dizer assim. Ter essa conexão todo dia, buscar todo dia, nem que seja 10 minutos, nem que seja através de uma música, através de um versículo, ou de um vídeo de alguém que você goste, ou de uma live como o 717, todo dia tá buscando. Eu acho que essa é a chave. Você não pode deixar as outras coisas consumirem, a vergonha de consumir, o medo de consumir. Com Então certeza. você tem que estar buscando todo dia de alguma forma. Às vezes você pensa, cara, mas eu não tô legal, tô fazendo uma coisa de errado. Você sabe se tá fazendo uma coisa de errado, cara, não tem problema. Busca. Eu acho que o maior erro é esse, quando a gente erra, quando a gente cai em pecado, a gente tem que se afastar. E na verdade não, a verdade você tem que chegar todo sujo mesmo e tem que Isso. conversar mesmo e tem que pedir Exatamente. mesmo, porque a gente sabe que ele tá aí pra perdoar tudo que errado que a gente fez e dar direção pra gente conseguir seguir. Maravilha, Shor. E finalizando, pessoal, então, olha, eu vou deixar aqui esse versículo do mesmo capítulo 2 de Provérbios, versículo 11, que diz: A sabedoria te guardará e a inteligência te conservará para te livrar do caminho mau e do homem que diz coisas perversas. Então, se você está nessa jornada junto conosco, junto com o Shor, junto comigo, com a doutora Juliane, Rafa, Dani Monteiro Vendas, que entrou agora, o Rafael, todo mundo que está participando aí, doutora Ilse, doutora Dilene, enfim, venha conosco nessa jornada em busca da sabedoria. Hoje eu compartilhei com vocês, junto aqui com o Shore, o quinto código. Eu chamo código porque é algo pessoal meu, não é algo, eu não diria que seria algo doutrinário, algo teológico, mas pessoal mesmo, meu, ok? Eduardo Shore, muito obrigado pela sua participação, já fica o convite para Data. no segundo momento, ok? Vamos fazer uma segunda parte aí, voltada para essa parte mais profissional aí, Com para ajudar a certeza, galera. não, com certeza. E outra coisa, eu quero somar também com você aí nessa sua missão, tá? E aqui no meio desse mover aqui surgiu algo no meu coração que eu quero compartilhar contigo. Me chama pelo WhatsApp que vai continuar lá no WhatsApp. Vou chamar, com Pessoal, certeza. Em Deus breve a gente vai abençoe. estar pessoalmente aí conversando. Opa, maravilha! Venha tomar esses 100 dias. Novidades aí, que tem a ver com a missão que eu vou estar em São José dos Campos em breve.
É, para conversar com um outro amigo que eu quero que você conheça também, que tem uma missão muito, muito legal aí na cidade. Legal. É, e a gente aproveita, a gente almoça e troca uma ideia mais profunda sobre isso. Sempre você é muito bem-vindo aqui em São José dos Campos, tá bom, pessoal? Tanto choro com todos vocês. Deus abençoe vocês. Então, amanhã às 7h07, aqui no Instagram. Vamos continuar ainda aqui no Instagram. Depois vocês vão ouvir grandes novidades que vão vir aí, tá bom? E sejam bem-vindos, Rose, Suenete Tagutes, todos. Deus abençoe Oi, vocês. Anne. Amanhã no E aí, Sussu, 77. como é que tá? Muita gente legal aqui. Deixa agora, Maria.